Quem puder me dar mais um pouquinho de carro. Tira a força lá de dentro, galera. Tem que dar uma vez, desce tudo lá fora. E agora? Vamos! 15 segundos, desce tudo, bora! Não é do fantástico. Meu dedo quebrado. Meu cabelo embolado. Tô filmando só helicóptero, nem ligo pra vocês. Oh, meu Deus. Eu prefiro aquele é mais bonito. Concorrente. Aí, galera, vim de Fortaleza pra fazer um pouquinho do beach park pra vocês. Vamos fazer um trecho agora. Hoje, tenta trabalhar de 75% a 80% da frequência máxima. Primeiro trecho, vamos trabalhar 70% da frequência máxima. Do jeito que você está, só aumenta a velocidade. Tá? Aqui. Vamos lá. Aumenta a velocidade e vamos estar. Estamos saindo aí? Vamos lá. Primeiro trecho, 1 minutinho aí pra você buscar os seus 70% de frequência. Depois, vamos ter um ataquezinho pra pegar uma subida forte, 40 segundos. Pedalando, você vai dar 1/4 de carga e vai pedalar em pé, ok? Vamos lá. Vai buscar a tua frequência, vamos. Começa a ficar o pedal trancado, vai? Se estiver muito leve, dá mais um quarto de carga aí pra chegar a tua frequência. Então 70% aí, vai embora. Tem alguém aqui? Vamos lá. Tem mais 30 segundos com a gente. Vamos lá, quero que você chegue aos 70% agora. 30 segundos. Pra ficar pouco ofegante. Vamos embora. Aumenta todos os cortes na carga e vai ficar 40 segundos em cima dele. Vem. Vamos ficar 75% da tua frequência, vai. Então são 40 segundos, vem comigo. Até chegar, vai! Quando chegar, senta! Vai! Bora! Aí, chegou! Senta! Diminui os seus campos de carga e volta pedalando no plano.
Segura. Volta a frequência de 70% e segura. Eu sabia que um dia eu ia chegar nas alturas. Eu já estou aqui com vocês. Tem mais 30 segundos aí pra você. Mamãe sempre disse que eu ia subir na vida. Mais 15 segundos pra você voltar a gritar. 2-4 na carga, voltar a pedalar 75% em cima, ok? Agora. Aí, 75% de frequência, você vai ficar até o ofegante ou ofegante. Bora! Já tem um condicionamento.